A minha história, por favor, preste atenção. Pois eu nasci lá no estado da Bahia. E onde eu nasci, eu não tenho recordação. Eu vou mostrar a você como é que se faz pulquenga. Você vai ver como é que se faz. É isso aí, patroa. Preste atenção como é que se faz. Aqui, patroa. Aqui, bota fogo daqui mesmo, patroa. É melhor daqui. Chega, acender o negócio aqui, chega. Vai, acenda aqui. Eita, patroa. Vou tomar as contas hoje. Bota fogo. Toma, rapariga. O que é que tu ganha? Eu duvido, cachorro, tu vim mais pra cá. Vem! Olha como é que você acaba, olha. A alegria de puta e de rapariga, bota aqui, olha. Bota aqui pra pegar um pouquinho. Um pouquinho. Olha. Isso. Deixa eu pegar. Segura. Olha o negócio pegando. Eita maravilha! Eu falei pra aquela cachorra que eu ia pagar a conta dela. Agora eu queria ter que se ela tivesse aqui dentro era melhor. O quê? Eu queria ver ela virar pó, os cabelos dela se acabar no fogo, eu queria ver. É que ela inventou de ir embora. Aí nós toca fogo no cabaré dela. Pois é. E disse que vai abrir outro, mas eu vou queimar de novo. Mas também eu queimei com ele dentro agora e ela. Compromissos. O que eu vou
vou fazer agora? Quem fez isso vai pagar, eu vou descobrir! O que eu vou fazer? O que a gente faz agora? Calma, o tempo é pouco, mas a gente vai conseguir se reerguer. A sua ligação e esse tempo que não passa e maltrata o meu pobre coração. Se eu pudesse estar aí contigo nesse momento e poder falar um pouco do meu sentimento. Ai, rapaz, olha o que a gente fez lá, viu? Ninguém pode saber. Ô, boca de siri, viu? Eu juro pra tua, dessa boca não sai nada. É só entre nós dois. Menino, não viu como ficou? E eu sem saber acender o fogo. Mas eu só vim ajudar. Eu não fiz nada demais. Eu vim só ajudar. Viu, patrão? Não preocupa nada, patrão. Viu? Menina. Ave Maria, bacana, eu vou te matar, eu estava. Meu Deus! Mas menina, como será que ela, quando ela chegar lá, que vê aquele fogo, hein? E agora, como é que elas vão ganhar dinheiro? Olha, fogo não vai ver mais não, agora bagaceira! E as cinzas? Elas vão ganhar dinheiro agora, é no inferno. É a caixinha que tem mais. Tá fazendo o que aqui? Lugar de empregado é da porteira pra lá, cabeleira. Atenção, atenção para o plantão policial. Acaba de chegar a informação exclusiva, com exclusividade em primeira mão. Tocaram fogo no cabaré de Monteiro. Tocaram fogo no Roy Coro, no município de Monteiro. De acordo com as primeiras informações, foi quenga pra todo lado. Cada um que salvasse os seus panos de bunda. A polícia já está no local e trabalha com a investigação de incêndio criminoso. De acordo com o depoimento de uma das sócias, empresárias e proprietária do local, a polícia já tem também informações do suspeito e está à procura do meliante, que pode ser preso a qualquer momento. Atenção, atenção, com exclusividade. Tocaram fogo no Roy Coro em Monteiro. Eu só quero saber se foi você que colocou fogo no recuro. Eu só quero só saber isso, porque eu, como agricultor casado com você, eu não aceito você fazer uma safadeza dessa não. Eu sou o primeiro a estar você na cadeia, viu? Que marido desnaturado. Olha pra minha cara, tu acha que eu tenho capacidade de fazer um negócio desse? Eu vivo cuidando de tudo, tu acha que eu tinha coragem de fazer um negócio desse? Tu ainda desconfiar de mim, que só vivo aqui, trancada, cuidando das minhas obrigações? Eu acho bom que você não tenha participação nesse incêndio, porque se você tiver, você vai se haver comigo. Porque cabeleira não sai daqui agora. Lugar de empregado é lá por trás da porteira trabalhando, viu? Eu acho bom mesmo que você não tenha participação nenhuma. Patroa, ô patroa, o cerco tá se fechando, patroa. E agora, hein? O que a gente vai fazer, patroa? Não. O problema é não sair da sua boca. Bico fechado, e o que sobrar pra você vai sobrar pra mim. Eu sei, patroa. Da minha boca não sai, não, patroa. Da minha boca. E ô, patroa, eu vou me embora, patroa. Tu viu que o patrão tá brabo? Eu vou embora. Depois nós conversamos, tá, patroa? Bico fechado e vá-se embora, que o patrão mandou você ir-se embora. Você viu, né? Tá bom, patroa. Eu vou lá, viu? Chega!
sogra. Tá, minha filha, tá, pelo amor de Deus. 3 dias dentro desse ônibus, você não para de comer. Como é que você vai sair dentro desse ônibus, minha estrela, minha lua? Para de comer. Você não só sabe quando eu tô comendo, eu tô perto do céu. É mesmo que eu tava no céu comendo, tio. Tô tio. Será que seus irmãos vão gostar de eu? Eles vão adorar você, vão adorar já se obrando quando nascer. Bichinho, estamos chegando, graças a Deus. Eita, Jesus, estamos chegando. Só quando o Corró chegar é que nós vamos comer. Espera ele. Ainda com fome, mãe. Ainda com fome. Esperar ele. É, vem aqui, olha. Nós vamos pra rua. Já selou o jumento? Já, já. Muito bem. Cheguei com os meus sapatos, irmão. Deve ter trazido. Bora buscar ele. Mas comer não, tô com fome, não, irmão. Não, senhor. Só quando chegar. Espera lá agora, é. Pode chegar, avó. Tá com fome, irmão. Quando você chegar, nós já vamos. Quando chegar, pra deixar sua fome, canina. Deixa aqui. Deixa isso aberto. E se roubar os troços? Qual troço? O que eu vou fazer? Não se preocupe, não. O que depender de mim, eu com meus trabalhadores ajeito o roicouro. Não se preocupe não, que nós vamos deixar pronto. Não se preocupe não. Levanta-se que nós vamos ajeitar o roicouro. Não se preocupe não. Vamos, doideira, vamos começar a ajeitar. Meu Deus, o que foi que fizeram? Tocaram fogo no cabaré. E agora, como é que eu vou receber? Eu já perdi uma panela. E agora, o que foi que aconteceu? Mulher, nem sei. Eu cheguei, já tava desse... Tá vendo? Cheguei, já tava assim. Quem teve coragem de fazer um negócio desse? Mas eu quero descobrir. Eu ainda vou descobrir quem foi. E agora, o que é que você vai fazer? Tá todo mundo dizendo que vai me ajudar. Se você quiser esperar, viu? Eu faço tudo, mas eu vou lhe pagar. Agora, já que todo mundo tá ajudando, eu tenho que ajudar também. Só mais ajudar você, perdoar a dívida. Do que perdoar aquele filho que me enganou com a panela de pressão. Agora ela é uma triste veaca, viu? Mas não se preocupe não, que eu vou deixar pra lá a sua dívida e vou ajudar aí também. Aquele filho não paga a gente vive não, o marido só vive no cabaré, não dá dinheiro a ela. Ou é o inferno pra receber dela. Oh, muito obrigada, viu? Que Deus me pague. Mas minha filha, eu tava fazendo as coisas, escutei o rádio falando, dizendo no rádio que tinham botado fogo no seu cabaré, minha filha, no roicouro, mas queimou foi tudo, oh meu Deus do céu. Tá vendo as mas coisas? Não tem nada não, minha filha, olha, olha, eu vou jogar um salzinho aí, viu? Não, esse é de graça pra ajudar, viu? Ah. Esse é de graça. De graça mesmo, né? É de graça. É que a gente não tem dinheiro pra pagar não, você não já viu o preço do sal da senhora? E subiu agora, por causa da gasolina. É de graça, né? Esse é de graça, viu? Pois muito mas obrigada, mas também, viu? Minha filha, olha, pode ficar sossegada, viu? Que eu vou amarrar as armas vaqueiras e vou descobrir quem foi esse infeliz que fez isso. Pode deixar, deixa comigo. Pois muito obrigada, viu? De graça, né? Esse é de graça, viu? Obrigada. Calma, calma, calma.
Não, é que esse estresse. Isso é jeito de receber seu irmão. Eu trouxe. Eu morrendo disso, trouxe o seu sapato. Trouxe televisão pra você assistir xirra em mim. Tá bem. Agora eu vou apresentar a grande estrela, a minha estrela, minha lua, meu pai. Cadê ela? Cadê ela? Cris, é minha cunhada. Vem-se embora, Cris. Olá, cunhas! Genildo, quem comeu a tua herança e a minha nem arrotou! Agora tem agora! Ai! Mas ela é reboculosa, não é? Meu Deus do céu! Vale a chuva! É! Reboculosa, olha só, minha ela! Eu disse a ela que foi 3 dias comendo e desceu, não desceu pra nada! Minha, nossa, fala por trás que eu vou pedir pra ela! Ela vai dar pra trás, é que a bichinha é avantajada, é avantajada! É a bichinha! Ela come demais, né? É que ela é! 3 dias, irmão. 3 dias dentro da água. Sem. Manda o Genildo pegar o transporte. Cadê o transporte? Você vai estar ali atrás. Vou deixar ali pra não levar muito, que o Jamal ali tá com uma coisa pra não mudar. Eu vou pegar. Chega, minha linda. Eita, vamos ajudar ela aqui. Chega, minha filha. Pera aí, tchutchu. Cuidado. Para, tchutchu. Ai, tchutchu. Quase que derruba até eu. Chegou, tá vendo aí? É um prazer muito grande. Seja bem-vindo à nossa cidade. E ainda vinha combinando. Nós vinha combinando de lá pra cá. Já se obrando, você vai ser o padrinho dele. É o menino, né? Bichinho, você vai. Ô irmão, vamos pegar suas bagagens e levar ali pro transporte. Já Genildo, motorista. Já tá tudo certo. Genildo. Ai, cunhado, tudo bem, cunhado? Vá buscar o transporte. É só pegar as malas. Vem, gente, pegar as malas. Chega. Pronto, aí. Irmão, dá pra me dar um pipoca, irmão? Não, bora. Pega as coisas. Não, gente, ela vai chorar. Já foi prestar solidariedade àquelas bichas lá do Record, aquelas raparigas. Faz um favor pra mim, vai lá e fica de butuca. E fica escutando e vem me dizer, vice? Oxe, vou agora, patrô, tô indo agora. Apoio, vai lá agora. Eu quero pegar aquele cachorro. Estação, freguesa. Freguesa, xixi, tá catando aí. Mulher, faz a acerola, caiu ali no chão, fui apanhar. É bom a acerola, né? É, ó, tá lotado de acerola. Tudo bom? Você bebeu o quê? A prestar o dinheiro da prestação. Já mulher, eu não tenho não, visto aquele cachorro, não deixou o dinheiro, não. Passa mais tarde. Não dá mais não, já esperei demais. Não, eu garanto a você que eu vou atrás dele ali, aí eu peço o dinheiro e lhe entrego o dinheiro. Mas não dá pra esperar mais não, esse homem não paga não a ninguém não. Mulher, espera só até mais tarde. Ele não tem coragem de deixar R$50 pra senhora pagar a prestação de uma panela. Mulher, tu é enforcada demais, não dá nem pra tu esperar, não, até de tadinha. Ave que mulher enforcada, misericórdia. Não, eu tenho que pagar lá onde eu compro também. Ave. Vamos agilizar ele. Minha senhora, 5 meses, a senhora ainda diz que eu sou enforcada. Bora, cuide, vai pegar minha panela. É melhor do que eu perder, é melhor levar. É melhor estourar aqui no chão. Vá buscar, ligeiro. Minha nossa, eu vou buscar a sua enforcada. Vá, cuide. Aqui sua panela, sua enforcada. Toma, morta de fome. Tem 5 meses. Vai-te embora da minha porta, vai. Enforcada, vai, enforcada. É melhor jogar no meio da rua do que vender a panela. Vai, morta de fome, enforcada. Vai-te embora, enforcada. Mas a pessoa comprar, a gente enforcada, olha.
Eita, até que fim cheguei, irmão. Emocionadinho chegando. Vai, irmão, tu tá chorando. Emocionado, emocionado, por causa que eu cheguei. Eu tô chorando com o peso descoitado da jumento, que a jumento sofre. Tô falando o quê aí, tchuc-tchuc? Calma, vida, calma. Nós estamos chegando, já estamos chegando. Minha vida. Vai, minha lua, já... minha... Olha que coisa tão linda. Olha, você... Agora aí já é uma mulher, viu? Não, jumento era esse. Calma, tá bom, meu irmão. Ela... Oh, minha linda, era que ela tá grávida. A Jaciel Brando tá já nascendo também. Ai, olha que coisa tão linda. Agora aqui já é uma mulher, viu? Pelo amor de Deus. Ai, mas... dá dano. Mas é... Ande acompanhado! Pelo amor de Deus, ela, você tá vendo? Faz pra quê? Você tá vendo? Ela muda não almoçou aqui, ainda muda não! Aqui, muda aí, ó. Ela não almoçou ainda não! Bora, meu filho! Bora! Ela tá morrendo de fome! Nossa senhora! Olha! Meu menino não pode passar dificuldade! Já se obrando, tá já nascendo! E se ele não comer hoje? Pera, bora! Aí. Deixa eu dar, dar uma mijada! Ô oh, bicho, que sofre, jumento! Dá o quê? Dá uma mijada! Homem, pelo amor de Deus! Bora, sim, bora, bicho! Eu não acredito que ele continua apombaiado, não! Homem de Deus, apombaiado! Tu já está, já para! Tu tá vendo, já? Minha Jane, calma, Jane! Jane, calma! Tutu, esse povo foi muito zoado, Tutu! Eu posso ter aperreio! Nós estamos chegando! Você almoça já já! Eu tô com fome, Tutu! Tu matou, vocês mataram as quatro galinhas que eu falei! Tá, o almoço tá todo prontinho! Irmão, já! Trouxe meu sapato! Trouxe, tá aqui, meu filho, tá aqui! Trouxe uma televisãozinha pra vocês assistirem! Ave Maria! Eu vou assistir, xirra! Ih, xirra e meia, me lembrava de meu... Olha, vai, eu tô assistindo, vai assistir! Eu tô pena das coitadas da jumento! Irmão, para com esse negócio, deixa esse negócio de jumento pra lá! Eu bicho que está pra jumento! Calma, minha linda, olha a bichinha, tá revoltada. Calma, nós estamos chegando aqui. Fala que tu rebocava essa tua mulher lá em São Paulo, hein? Irmão! Olha, irmão, eu não sei não, mas eu trouxe muita sorte, viu? Cheguei aqui. Tu, tu, você já viu, Tutu, que tá chovendo. Graças a Deus, e chegou. Pelo amor de Deus, pai. Mas tem como ela vir aqui pro céu, é o quê? Diferente da chuva de São Paulo, como assim, minha filha? Aqui, a chuva daqui é diferente, é. É bicha emocionada que nunca vem no Nordeste. Paulista, paulista. Que... Caramba, minha irmã, tu tá uma loucura mesmo em cima dessa carroça, hein? Tem como ela vir puxando, tô cansado, irmão. Oxi. Vamos embora. Ela tem preferência que ela é mulher. E tô grávida do seu sobrinho. Calma, calma. Já seu Branco tá mexendo. O coração do meu menino parece um coração do cavalo. É um galopão, né? Galopão, é um povo novo. Já seu Branco. É o irmão. Mesmo foi o nome que você me deu. É muito lindo. Puxa, põe ele! Pega! Vai! Pega! E puxa aí, ó! Olha pra botar lá pra dentro, deixa o medo, seu apombaiado! Caminhe! Tu chega aos meios, puto! Vamos! Chega aos meios, senão eu não vou lhe dar o tênis não, viu? Eu não vou lhe dar o tênis não, vamos! Tá chegando, olha, quatro galinhas, dois quilos de feijão, cinco quilos de arroz, quatro quilos de macarrão. Meu amor! Minha vida, meu tudo, meu arco-íris! Amor, tu tem como ela vir pra cá, não, né? Oi! Tá beijando! Vai, puxa o jumento! Ela não tem condições não, já se obrando o bichão de mexendo, olha, o bichinho fica... Porrista, quando essa barriga crescer, não tem cristão que possa com essa mulher! Fiz um ultrassom, mandei fazer ultrassom, irmão. O menino tá com 52 centímetros. Ave Maria, e, pesa, e pesando quase 10 quilos. Vai ser um menino, não. Filho meu, tem meu tamanho, ave Ei, Maria. É um pouco. Eu posso ser de Lutrida agora, ela tem vantagem, viu? Aí é um caminhão de gordura carregado. Genil! Pelo amor de... Puxa esse jumento, Genil! Ai, Jesus. Por que eu fui fazer isso com as bichinhas? Ela tem culpa não. O pé daquele cachorro. Eu tô tão arrependida, meu Deus. Por que eu fui fazer isso? O que é que eu vou fazer agora? Ai, Jesus. Me dá aí uma luz, Senhor. O que é que eu faço? Oh, meu Deus. Me dá coragem pra me chamar ela. Mas eu vou ter coragem. Ô, bichinha. Ei, vem cá, por favor. Que eu tô aqui pronta para lhe ajudar. Eu vim oferecer a minha ajuda de todo
coração. E com a maior humildade eu vim me oferecer para lhe ajudar. Você aceita minha ajuda? É, deixando de lado nossas desavenças, mas toda ajuda é bem-vinda, viu? Pode entrar. Deus, o que foi que aconteceu aqui? Eu também não sei. Eu acabei de chegar e tava nessa desgraça toda. E o que é que você vai fazer da vida? Vou fazer o que agora? Você vai levantar sua cabeça, botar esse cabaré pra funcionar, que é a alegria da comunidade. Olha, eu já trouxe umas bandeirinhas pra lhe ajudar. Já trouxe umas cadeiras. Chega, meu filho, traga as cadeiras pra cá. E nós vamos botar esse cabaré pra geral. E bora, vamos ajeitar as bandeirolas. Vamos fazer as coisas e ganhar dinheiro. Minha filha, quando foi de manhã, eu tenho o costume de ligar o rádio logo cedo, antes de fazer o café. Escutei a notícia, fiquei doidinha. Vou correr pra saber o que foi que aconteceu lá naquele cabaré. Olha, tô doida pra saber quem foi que fez isso. Foi pronto, e eu também. Quer dizer alguma coisa? Hein, meu coleguinha? Hein? Quer dizer, diga logo. Dá uma popa pra jogar essas malhas folha. Quer dizer alguma coisa, diga. Tá, meu filho, é pesado. Aí tem mais de 50 toneladas, viu? Mas tá já chegando, bora. Bora, bora, anda. Deixa de conversar com os bichos brutos que é pecado. Ele ainda continua do mesmo jeito. Meu irmão não tem jeito. Só conversa merda. Puxa o jumento. Isso não é roxinho mais não, né? Outro, né, irmão? Oi. Com você ter arrumado uma pessoa mais magra, não. Essa daqui é que me... Não, essa daqui. Não, minha santinha, não. Essa daqui. Peraí, eu vou pegar ele. Genil, deixa, vem cá, meu filho. Levanta, viu? Não se mexa, não. Venha, meu filho. Vem ajudar a levantar a bichinha. Chega, vem, pegue lá do outro lado. Oxe, ela tá dormindo, né? Chega, bota o pé aí. Chega. Calma, minha filha. Ai. Agora aqui dá trabalho. Graças a Deus que nós chegou, vida. Meu amor. Vamos embora. Não se escora muito, não, que você vai me esconchavar. Meu Deus do céu. Meu Pai do céu. Agora é de outro. Ei, galera, daqui a pouco eu volto aí, toda minha esposa, pra apresentar pra vocês. Tudo bem? Aqui é diferente, eu não falei pra você que o pessoal aqui é pessoa que tem educação, é cultura, cultura da gente. Você, né, Tchuco? Por quê? Porque você é muito mais educado. Vamos embora, já tá falando demais. Muito bem, cuidado aí com os trocinhos. Deixa eu calhar. Cadê a televisão? Leva a televisão. Cuidado pra você não cair com essa televisão. Pelo amor de Deus. Cuidado. Segure a televisão. É pra gente encher. Cuidado pra não cair com essa televisão. Leve na caixa. Cuidado, devagar. Genil. Pelo amor de Deus. Devagar, Genil. Chega lá, tu liga. Eu ligo. Devagarzinho, meu filho. Vai devagar. Nossa senhora, eu não disse a tu que não confie nele! É que pode que desbote ele dessa? Esse cultura é uma fortuna! Pagou mais em 16 meses pagando! Aí é desmantelado! Tem coisa que você recomenda! Você tá errado! Seu grota serena! Você tá errado! Era bom que tivesse quebrado, que eu ia quebrar o resto do teu espinhaço! Televisão de LCD! 4K! Foi caro! Com 100 meses pagando! Pega a televisão, papai! Ele vai te embora de cama devagar! Devagar! Corre aí na minha frente que eu quero te dar uma pisa! Cuidado da vida, que é pessoa aí! Nunca pensei que meu irmão chegar tão rico, Maria Maria. É grosso demais, homem. Pode entrar aí, fique à vontade, viu? Armarela, quase não passa na porta. Agora aí um arco-íris, minha mulher, irmão. Pode falar, tio, pode entrar, eu tô com fome. Bota aí. Daqui a pouco você come alguma coisa. Vá se sentar, vá. Pera aí, essa menina, que eu já vou. Ela tá se acabando de fome, tá? Vixe, 3 dias sem sair dentro do ônibus. Ave Maria. Nem pra ir no banheiro ela foi.
Ela não tem uma torneira boa, né? Emocionado, emocionado. Imagina onde está meu tênis? Tá aqui, meu filho. Michel, fala de sapato, vamos comer. Tá tudo aqui, bora, vamos mastigar alguma coisa. Bora. Eu emocionado. Fica todo emocionado. Ó, bichinha, fica à vontade, ó. Faça de conta que a casa é sua, viu? Ah, Maria, eu tô morto de fome. Oi. Vai botando aí, viu? Só falta eu fazer o ponchezinho, viu? Vá aqui fazer o ponche. Eu vou colocar aqui, viu? Vamos. Vá que eu vou fazer o ponche. Vá comendo, viu? Oh, meu Deus do céu. Bem, fica à vontade, viu? Viu, tchutchu? Fica à vontade. Bota, tu como? Bota. Meu Jesus. Já saiu o ponchinho. Meu pai eterno. Jesus. Eu vou aqui arrumar os troços. Olha ela aí, viu, Genildo? Olha ela. A bichinha já tá com o medinho dela. Ela com um pouquinho, graças a Deus. Olha, o amo quem tem uma mulher dessa é a mesma coisa que tem uma creche dentro de casa. Pelo amor de Cristo. Tudo bem, o ponchinho saindo, o ponchinho. Ave Maria, ela veio amarrada, foi dentro do ônibus. Tudo deu de fome. Ave Maria, crente Deus Pai, crente Deus Pai, Todo-Poderoso. Ah, vamos lá, tô com fome. Ave Maria, Maria, Maria. Minha filha tá com fome, né? Esse dia todo dia. Não vai ficar mais, não. O que foi? O que foi? Acabou as esquisas de milho pra você assar. Vá pegar o milho pra fazer uma canjiquinha pra vida, pra luz. Eu trago um copo pra tomar um suquinho. Não, toma aqui mento, tio, pra deixar. Meu padre, isso do vai acabar as espiguinhas de milho. Nossa. As espiguinhas de milho, eu quero um milho comer, cozinhar. Tá bom, minha vida, comer tá bom, tá? Tá gostoso demais. Coma. Você disse que quer fazer. Poxa, aqui não falta nada não. Meus irmãos, as pessoas, são as pessoas abençoadas por Jesus. Ai. Por isso que eu falei, vamos embora. Que é que eu tinha certeza que não ia faltar o seu pão de cada dia. Olha, isso dá o maior prazer. Agora tem uma coisa. Tu não vai deixar pra eu não, é? Esse barulho é que fez. Vou deixar não. Me chamar. Tá. Tchutchu, acabou! Oi, vida! Esse seu irmão chora demais, Tchutchu! Fica quieto, Genildo! Você quer que fala assim, show? Deixa a bichinha comer! Aqui não tem nem as outras que tinha! Não, mas como está aí? Isso aqui é só porque você chegou agora. Eu vou mandar a Genildo quebrar um saco de milho, fazer pelo menos umas 20 pomonhas. Bate embora, Genildo, quebrar o milho e fazer uma pomonha pra ela! Agora, irmão! Vá, meu filho, vá! Vá! Vê se dá pra quebrar pra fazer pelo menos 20 pomonha. Senão ela não fica satisfeita não, ela vai descontar nele a raiva. Que é que tu quer aí, menino? Ah, deixa pra eu não, é? Vai te botar aqui, peixe! Ainda tá, se eu não me engano. Não deixa ela comer, mas nós temos um dinheiro. Deixa ela comer, bichinha. Coma, meu filho, coma. Eu tô grávida. Muito bem. A Maria ainda tá grávida. Ah, Maria, eu quero mesmo ver quem é que vai sustentar ela com o menino e tudo. Pode botar uma roça de mim aí que não dá vencimento. E a janta? Vai preparar a minha janta? É o quê? A minha janta! 4 horas da tarde, você ainda tá falando em comer, comer quase todinho, porque eu sou um passarinho, ó, pra comer, olha, olha a minha estreiturinha. Isso aqui é só um lanche, meu cunhado. Muito isso é só um lanche, vou pra janta. Tem muito dinheiro, não tem pra lhe sustentar, não tem? Meu marido é rico, a gente comia era bem em São muito Paulo. Muito bem, graças a ele Deus. Ele comprava 8 quentinhas pra mim, só no almoço. Muito bem. A janta ia na padaria, que era uma mortandela inteira, bem... e mais de... 2 bolsas de pão pra eu comer. E tá rico, não tá? Tá rico. Muito bem, pra sustentar você tem que ter grana, viu? E tem que ter tudo. Não, agora... Oh, tem um menininho aqui na sua barriguinha. Ah, que coisa tão bonita. Jaciel Branco tá já nascendo. Que coisa tão linda, Jaciel Branco. Jaciel Branco. Se o pai estivesse vivo. Era uma emoção muito grande, era, irmão? Bem. Era uma emoção muito amor, grande. Amor, eu tava falando pra fazer a janta. Não se preocupe, não. É só lanche. Não, eu sei. Isso é mesmo que eu... É mesmo que o lanche. Ela lancha 3 horas da tarde. Um prato desse aqui, ela lancha 3 horas. Você tem muito dinheiro, tem, irmão? É muito dinheiro. Mas já tá enganada.
para aqui. Não vem, vem. Vem pra cá, vem me mexer com ela aqui. Seu acompanhado. Tratando as visitas. Viu? Eu quero que o menino se assuste. Vou mandar um virado no cão. Mas também quando eu pegar em você. Ela não pode ter raiva, não. Não, não chora, minha filha. Toma, minha filha. Toma um suquinho. É o suquinho de gravisola. É de gravisola. É. Toma, é bom demais. Eu acho bonito uma pessoa comendo. Ela é a vida. Isso é minha vida. Isso é meu tudo. Aqui é minha felicidade. Ela agora está no lugar melhor dela. O melhor lugar dela é na hora de comer. Primeiramente é meu tudo. Ainda bem que eu não tenho a roça de mim, né? Eita, que mulher, agora aqui é avantajada. É avantajada, graças ela a Deus. Ela come assado, me come de tudo, come de tudo, ela come de tudo. Pau, pedra, borracha, que muda, ela mastiga, mastiga. Ela não tem obsessão por comida. Não, tem não. Ela, o intestino grosso dela passa por dentro do fim e vai comendo tudo. Eu vou dizer uma bagaceira maior do mundo. Ela, bichinha. Pô, Genildo, vai quebrar um saquinho de mim, vá. Essas armas, vai, você é muito rico, né, irmão? Graças a Deus, Jesus. Jesus lhe abençoe. Um apartamento muito lindo lá. Eu deixei tudo alugado. Da manhã em volta, irmão, nós acertamos aquele negócio, viu? Daqui nós temos. Muito bem. Ó, amor, não passa essa lá pra semana que vem. A semana que vem, pronto. O 13º. Isso, recebeu o 13º. Muito bem, ó. Posso ficar à vontade. Pronto. Coma, mastigue. Ela come. Graças a Deus, é uma pessoa que...
Minha lua, agora é uma chuva. Bora, saideira. Bora, saideira, saideira. Beep.